Ecológica de parte dos políticos para fazer esse tipo de trabalho. E nós estamos já, desde 96, lutando nesse sentido. Quando nós começamos o nosso trabalho aqui em Santo Aleixo, havia uma prática de 90 a 100, quase 100% das pessoas de jogarem o seu lixo dentro dos rios. E isso nós conseguimos reverter. Hoje em dia, 90% das pessoas colocam seus lixos nos latões, né? E uns 10% ainda teimam, né, em deixar o seu lixo dentro da... jogar nos rios, deixar nas margens do rio ou nas matas. Mas a maior parte dos lixos que nós encontramos nas matas hoje em dia é proveniente de pessoas que vêm de fora fazer turismo em Santo Aleixo. Então isso é que falta a parte também da política do órgão público de Magé, de fazer uma fiscalização lá embaixo, uma conscientização dos ônibus, das vans que entram, distribuir sacolas para que eles venham aqui, desfrutem da nossa natureza, desfrutem da nossa beleza, mas não deixem os lixos deles aqui. Então, por enquanto não tem, então nós estamos buscando nós mesmos ainda continuar com esse trabalho. E eu agradeço a vocês que vocês estão contribuindo com isso. Tá bom? Muito obrigado. Eu espero que a gente possa fazer uma boa caminhada para aqui. Tá legal? Para todos.
Daí, de vez em quando, a gente esquecia um amarrado que era feito de polícia. Você esquecia o cara amarrado e ia embora, pô, dava uma merda. De quem procura. O nome dele, cara, que ele quer fazer aquele curso. A gente já sabia quando ele botava a frita na cara dele. E um caiu, né? Quebrou o pescoço e veio a falecer. Aí, o seu Jorge, né? Telefonou pro Durano no Rio. Patrão, sai daqueles cantinhos um parada seu. Aqueles que você disse que era um fodão. Tá subindo as pedras. Tá aqui, tem um deitado na pedra. Aqui na mesa. O que é que aconteceu com ele? Tá doente? Não, tá morto, patrão. Coisa que é,
alpinismo. É, eu gosto. Tem lá na pedra do Monjolo, tem os pinos de alpinismo. Eu amarro a minha corda lá em cima, desço no braço, subo no braço, mas não confio no pino, né? Eu confio muito na minha força física. Enquanto eu tiver, eu utilizo. Agora na área de mata, né? E assim como nós gostamos que as pessoas que entram na nossa casa respeitem o nosso espaço, nós vamos também fazer por onde respeitar os espaços dos animais e dos vegetais, tá? Vamos procurar seguir sempre a trilha, não vamos retirar nada, vamos apenas observar e desfrutar da beleza da natureza, ok? Ele tá falando muito alto,
evitar falar muito alto pra gente não perturbar os animais. Geladinha, João, vai tomar. X salada. É mais. Não, tá tudo pra bom. Isso aqui já foi pelado. Já. É que ela gosta de ser cuidada. Ela gosta de ir assim, de beira de caminho. Ela dá. Se você quiser achar essa planta, procure um lugar onde as pessoas pisam. Caminho. Ué, interessante. De onde? Por quê? Também das plantas medicinais e das nossas árvores aqui. É uma enciclopédia
viva, né? Que tem que ser aproveitada. Já fiz uma reportagemzinha com ele para ver se a gente consegue guardar a memória desse homem que conhece muita coisa dentro da mata. Vamos tirar? Ó, tem mexerica de mato ali. Mas tá só dentro do mato, né? Agora de vida tá beirando o quê? Uns 180, 200 mais ou menos? Bom dia, seu Jó.
vazio de novo, né? Só esse pedacinho aqui pra lá, precisa separar. Ah, o limão, esse limão tá em extinção também, sabia? Sorria, você está sendo filmado. Olha que linda essa aqui, gente. Ai, que linda. Lá em casa aconteceu uma coisas assim. Linda, né? Thank you.
Tu quer andar primeiro do que eu, pô? Primeiro velho. Poxa vida! Tô bonito, né? Sora. Ai, tá valeu, certo. Valeu, amigo, hein? Quero ver. Não vai se arrepender, ninguém quis tirar pra quero ver nada. Eu, hein? A outra vai te escondendo, essa aqui não, essa fica assim, ó. Vamos. Aí o peso bate na copa dela, pode entrar muito forte, vamos pra conta. Outra planta perigosa, vocês já viram aqui, nossa, imenso que pariu lá. Outra planta muito perigosa também, isso aqui é eucalipto. É, eucalipto. Caiu. Não vê muita via de estrada mais. Aonde se esquerda? Acho que é mentira, mas não é. É, não é muito pai. É, ele tá bem... Aqui é o Curtiga do lado.
pode sim. É, cuidado aí, ó. Essa é boa. Uau, essa aqui. Ah, não. Tá torcida aí. É embaixo aí também. Essa aqui, ó. Ó aqui no sócio, eu já esfreguei a perna dela só pra te levar a saudade pra cima. Passa no braço dele pra ele perceber, ó. Entendeu? Ele não sabe. Pra conhecer o ortiga, o que você faz? Você pega, passa nas pernas de um da pessoa. É. Fazer corrida de carrinho, ele brincava de fazer pequeno. Esse é qual, Marcos? O Will tá muito tempo que não vai pro mato com ele, porque ele não aguenta. Puxando, ela trouxe um lixo.